Pulo, pulo e ó. Ó, acerta, ó. Pula, pula pra trás, ó. Acerta, ó. Pulo, pulo, acerta, ó. Pulo. Ó, pulo, ó, pulinho, ó. Calma aí, ó, pulinho. Eu tô falando pra você, galera, ó. Olá galera do canal, aqui é o Sexin para mais um vídeo. E hoje pessoal, estou trazendo aqui um vídeo muito foda da Ferrugem, FRF2 Ferrugem, isso mesmo. E você que está interessado em saber de quem é a conta, é do William, meu parceiro, que tem muita arma, muita MN e muito VIP, muita VIP. E ele é foda. E muito obrigado por você emprestar conta, William, salve pra você. E vamos lá matar esse escandango aí. Opa, errei. Porra. Ah, meu Deus, não faz isso não, mano. Eu até parei, tá ligado? Eu tive certeza que ia acertar o cara me dibrou, mano. Ronaldinho, olha o outro, mano. Isso aqui é o quê? Isso aqui é sniper de faca, mano. Pelo amor. Opa, eu vou... Aí, eu sei me vingar, hein. Eu sei usar faca também. Opa, olha o cara aqui. Ah, mano, o cara não errou tiro não. Meu Deus. O cara tá usando a arma aqui que é especialmente potencial. E olha só o jump. Meu Deus, vai tomar... Esse cara tá dibrando a minha fadiga de... Porra, tô meio mais varado, mano. Que isso? Assim não, cara. Ah, mano, esse cara tá vindo atrás da parede, não é possível, mano. Pô, tomei tiro aqui que eu vim. Toma. Opa, opa, opa. Vem que meu... Pô, fortalece meu 3K aí, cuzão. Pô, fica fugindo, caralho. Aí um aqui. Vai outro aqui. Opa, o cara aqui não me viu. Aí, tá vendo, galera? Spawn, filho da puta, mano. Olha, mais um. Meu Deus, mano. Se liga só. Vou dar 3K agora, galera. 3K. Calma aí. Mantenha a concentração. Um. Oh. Aí, dois. Eu sou o mito do proceder, mano. Dei até 4. Vou dar 5. Comecei lá, ó. Bota a cara. Meu Deus, não. Eu ouvi, mano. Eu ouvi o cara atrás de mim. Só que eu não quis acreditar, cara. Opa. Tem o cara aqui. Mano, eu tô errando esse cara, vou pegar ele daqui, ó. Ih, pulou, tomou. Opa, calma aí. Tem um cara ali, opa. Ah, meu Deus, o cara vai me matar aqui. Sai daqui, diabo. Toma. Ah, morre, mano. Galera, pra vocês que não sabem, ou sabem, eu não tô acostumado a jogar de FR. Ela só tem uma mira, tá ligado? Eu tô acostumado com aquela da BM de duas miras. Opa, opa, oh, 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 morre não, morre não. Isso, vou pegar ele aqui, ó. Ah, tô desisto de pegar ele ali. Opa, tem um cara aqui. Meu Deus, pra onde que eu vou, velho? Não consigo subir aqui. Opa, não, o cara vai me matar, mano. Sai, caralho. Meu Deus, mano. Toma. Ah, eu tava com medo de ir pra ali pra não tomar desse cara, mano. Esse cara de cima tá me matando toda hora. Que moleque chato, mano. Não, tirou, saiu. Agora saiu. Vou pegar ele aqui pra ficar bonitinho. Opa, opa. Tá me errando, toma. Opa, vem aqui, ó, se liga no QS, ó, QS, ó, QS, ó, ó, eu sou o rei do QS, mano, vou dar um QS no cara ali, ó, calma aí, olha isso, mano, meu Deus, é o rei do QS, não pode, opa, ó o jump, não, mano, pegou do lado da caixa, me fudeu agora, hein, comeu meu cu com verde e amarelo, hein, opa, opa, toma. É possível. Toma 2K aí que eu sou o trem. Cadê, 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 cadê? Olha ali o cabecinha do cara. Caralho, mataram ele na hora que é. Ah, mano, faz isso não, cara de maçã. Eu tirei 91 do cara na cabeça. Toma. Opa. Ah, meu Deus, mano. Porque o cara não passa, eu não dou uma varada nele. Aquela varada de cara pode ser de cagada, mano. Toma. O cara quer vir na faca, provavelmente vai morrer pra mim. Aqui. Lixo, toma. Opa. Caralho. Vamos lá, galera. Compartilha que é mídia. Opa. Ah, não. Não vai matar na faca agora. Agora eu sou um trem bala. Agora eu vou matar geral na faca desse cara. Opa, caralho. Bota a cara. Não se esconde. Tá voando. Olha isso, mano. Esse Crossfire é um lixo, mano. Cheio de lag.
Toma. Tomei tiro daqui que eu tô ligado, hein. Tomei tiro, falei? Ah, mano. Não pode, você nascer ali é morte na certa. Tem que ficar nessa escadinha aqui. Nessa escadinha aqui é vida louca. Ó o cara aqui, ó. Aí você abaixa e pega ele. Opa. Ah, mano. O cara já tinha puxado a faca pra me matar, é mole? Virgenzão. Opa. Opa. Que é esse? Eu sou o rei do que? Ah, mano. O Crossfire não trava não, mano. Galera, eu não tô entendendo mais. Como essa porra do Crossfire não tá me favorecendo. Vingança. Ah, mano. Minha vingança, porra. Olha o nome do cara, cadê que eu não conheço? Quem você? Ah, não, mano. Que porra foi essa, caralho? Vou sair daqui, senão ele vai me matar lá, tira meu sangue, mano, caralho, mirão. Eu vou matar ele ainda, vou matar esse cara aqui, deixa eu matar. Não, mano, eu ia matar o cara ali que tava mirando em mim. Aqui, nada melhor do que nascer atrás dele. Filha da polícia! Nada melhor do que ficar de mirão contra o cara. Corre não, cara de maçã, não corre não. Galera, eu não tô com esse porque eu sou vida louca. Eu não gosto de esse. Esse é. Eu não faço questão porque eu não quero. Quando eu quero, eu pego esse mesmo que eu sou foda. Cadê você? Não me liga. Ah, que isso, mano. O cara é vida louca. Esse cara é. Não é possível. Esse cara não existe, mano. Esse cara não existe. Que caralho é esse? Olha, double kill. Nunca imaginei que eu faria. Quando eu ia matar o cara, viado. Toma uma. Agora é 3K, vai. 3K bonitinho, vai. Ai, o cara aqui, ó. E nem me viu, tá me procurando. Ah, mano. Eu esqueci que esse mapa aqui é cada um por si, cara. É a coisa mais foda, tá ligado? Que tem. Vocês viram que eu mirei e acertei. Vocês viram. Na cabeça. Sai do olho. Quer entrar pra dentro do meu corpo? Quer tá pensando que isso aqui é o quê? Dragon Ball Z? Fusão? Essa escadinha aqui é o fluxo, ó. Você mata um. Ó, você mata dois, só que o Crossfire é tão lixo que não pega. Ah, mano, quando eu ia matar três, mano, esse cara nasceu ali. Ele nasceu olhando pra baixo, tá ligado? A pior coisa que tem é o cara nasceu olhando pra baixo. Ele tem que olhar a sua volta, na sua frente. Ih, eu tô lixo, tô lixão. Opa. Meu Deus, mano. O cara tá chupando a minha arma, mano. Que lixo. Não, mano. Tá vendo? Ele pegou a posição do massacre. A posição do porra louca mesmo. Opa. Toma. Se o cara me errar, certamente ele vai cair. Ó o cara aqui. Eu dou aquele dois pulinhos assim, ó. Pulim. Ó. Pulo e ó. Ó, acerta, ó, pula pra trás, ó, acerta, ó, pulo, acerta, ó, pulo, ó, pula, ó, pulinho, ó, calma aí, ó, pulinho, eu tô falando pra vocês, galera, ó, pulinho, é o pulinho, cara, nem vi que tava acabando, viado, mas foi divertido. Então, galera, se você gostou, se inscreva no canal, não se esqueça de compartilhar, vai fazer muito feliz, e... É nóis.